dia de AER finalizaram as classes em Educação Básica do Ciclo Escolar 2017 a 2018, assim lo assinalou o titular de la Secretaria de Educação de Jalisco, SEJ, Francisco Ayón López, cuya clausura tuvo lugar em la Escuela Secundaria Técnica 4, ubicada em o município de Zapopan. Esta clausura significa é o fim de curso para 1.727.548 alunos e 81.807 docentes que pertencem a 13.682 escolas, las quais empezaram suas vacaciones de verano hasta o próximo 20 de agosto. Fecha em la que inicia o próximo ciclo escolar. Em este cierre de ciclo estuvo acompanhado por uma representante do Sindicato Nacional de Trabalhadores de la Educação, SNT, Irma Rocio Cisneros, y por el representante de la sección de ICGs, Arturo Samano. Ayón López habló sobre algunos de las metas que se lograram em este ano, donde os programas de robótica e aulas interactivas tiveram grande êxito. Hoje dimos por concluído as atividades do ciclo escolar 2017 a 2018 em la secundária técnica no 4. Escola emblemática em donde se ha forjado é o talento de maiores de jaliscienses durante 55 anos. pic.twitter.com/1afercaf5, pacoayun, @pacoayun, July 9, 2018 Luemos eto com la implementação a finales de este ciclo de las 7.432 aulas interactivas instaladas, isto em benefício de 378.000 estudantes de educação secundária. Em robótica se beneficiou a 402 escolas primárias y secundárias, lo que nos permite a organizar é o torneio de robótica mais grande de México, é o RoboMath Talent, com el que ganhamos é o recorde Guinness. Claro que os avanços continuaram para o próximo ano, incluso o programa de robótica buscará uma cobertura de 1.000 escolas para continuar como é o único estado em toda a América Latina em ter uma formação integral em esta área. Finalmente, las escolas de tempo completo y é o Centro Educativo para Altas Capacidades, CEPAC, y é o Programa Nacional de Convivência também salieron a tema, assim como manual a la futura administração, e o creio que todos os governos deverão de fazer balance y visualizar que programas têm tido avanço importante e acepção. Estou certo de que CEPAC, aulas interactivas y robótica deverão retomar-se. Não podemos imaginar-nos mundo que se reinventa a cada 6 anos, rei que dar-lhe segmento temos que deixar de pensar como partido e pensar como país. Em este evento também se premiaram os alunos y maestros sobressalientes do ciclo escolar. Com informação de NTR Guadalajara, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Power e de by Facebook Comments.